O Jornal Nacional apresentou nos últimos dias histórias de brasileiros que se dedicam ao voluntariado. Na última reportagem dessa série, o repórter Rodrigo Alvarez vai mostrar hoje para a gente como é que essas iniciativas podem surgir dentro das empresas. E quem são alguns dos voluntários que viraram referência nacional? Quando a motocicleta ronca, adeus escritório. Tony acelera pela zona norte paulistana. Esquece da engenharia, esquece dos pepinos do trabalho. Ignora qualquer tentação. Tony tem uma vocação que o conduz a um lugar cheio de árvores, com arquitetura belíssima. E na pediatria da Santa Casa de São Paulo, nasce o contador de histórias. Mãe! Você tá aqui, querida? Estou. Caiu no outro quarto. Caiu no outro quarto? Tá brincando? Tinha alguém doente lá? Tem que ir lá pro hospital, né? A gente já tá no hospital. Ah, é? Esqueci. Esqueceu nada. Tony vai pra casa lembrando de cada um dos meninos. O Vinícius tá legal, a Vitória riu bastante hoje, a Emily é uma graça, que menina linda. E aí eu levo isso comigo, que é os bons momentos, né? E aí você dorme feliz. Segundo o Ibope, 67% dos voluntários trabalham. E cada vez mais são incentivados a isso pelas empresas públicas e privadas. O RH e a área de comunicação resolveram desenvolver um programa que incentivasse o voluntariado corporativo. Tony já era voluntário quando foi convidado a ajudar na iniciativa da empresa. Hoje já se considera que alguém que viveu uma experiência voluntária em algum momento da vida é alguém que aprendeu a lidar ali com uma dificuldade, que é mais solidário, que é mais participativo. Isso é legal para a empresa, né? Não seria nenhum exagero dizer que o voluntariado está na alma do povo brasileiro. Nasceu antes mesmo da nossa independência, mais precisamente em 1543, ao lado de uma igreja, ali no alto daquele morro, em Santos, no litoral de São Paulo. A primeira Santa Casa de Misericórdia do Brasil, o primeiro ato voluntário registrado pela história. Uma semente tão bem plantada que até hoje, quase 500 anos depois, a Santa Casa de Santos é um exemplo de ação voluntária. Elas fazem bazares, conseguem doações para os recém-nascidos, trocam desamparo por conforto. Presume-se, é uma coisa concreta, que somos o primeiro corpo de voluntários do Brasil. E a senhora se orgulha disso? Muito, vai muito. Só recentemente, voluntariado virou sinônimo de mobilização nacional. Nos anos 80, com o surgimento da Pastoral da Criança, Dona Zilda Arns começou a formação de mais de 300 mil voluntários. E uma década depois, o sociólogo Betinho convocou todos os brasileiros para juntos combater a fome. Hoje as pessoas estão sabendo que existe fome e diz: eu tenho que fazer alguma coisa. Os problemas sociais nos países mais desenvolvidos não são só responsabilidade do governo. A sociedade se sente responsável por tudo isso. E a gente vê que no Brasil, cada vez mais, a sociedade tem se sentido responsável. Durante 3 dias, a gente mostrou muitos voluntários aqui no JN. Cada um a seu jeito, tornando o Brasil muito mais bonito.